Diz vídeos, brought to by D2A.com. Ó. Ai, tô vindo aqui! Sai, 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 bicho feio! Sai, Cristiano! Sai, Cristiano! Tá vindo, que saco, tá ligado? Foi tipo isso, tá? Eu vi ele apagando a luz, tá ligado? Aí eu falei, ah, é o Quebec, é o Quebec. Ah, não, aí também, né? Sai, sai, sai. Cagado, então. Ele apagou a luz, eu falei, só pode. Ô, João, por que você falou que era o Quebec, mano? Ele passou aqui, tá ligado? O que, né? Que tem a ver? O que ele fez? Ele puxou idiota, a faca? Não, idiota, nem era eu. Mano, eu vou ficar camperando aqui, ninguém vai apagar. Ih, é o Romeu! Eu também, eu acho também que é o Romeu, porque ele tava muito estranho. Tá, o Romeu tá aqui em cima, ele não tá embaixo, ele é aqui na escada. Não, ele tá embaixo, ele tá embaixo. Então, ah, então tem dois Romeu. Tem dois, então é o Romeu mesmo, é um deles. Ué, tem um hotel aqui, o hotel tem dois Romeu. Nossa, se eu morrer é o Golf. Nossa, o hotel tá muito estranho aqui comigo, velho. O hotel tá muito estranho, velho. Mano, o Romeu tá aqui também. Ô, vamos fazer assim, ó, quem... Só apaga a luz que é o assassino. Ó. Cuidado. Romeu, Romeu. Mano, esse é o Romeu. Eu acho que é o Romeu. Se eu morrer, tem dois. Se eu morrer, é o hotel. Se eu morrer, é o Romeu de vermelho. É o Romeu, é um dos Romeus, cara. Eu acho que é o Romeu. Ih, rapaz. Ó, o Romeu apagou a luz aqui, hein. Aí o outro Romeu acendeu. É um Romeu do bem ou do mal. Os Romeus. Não, mano, os caras se dividiram. Cara, que chata essa luz, velho. Pô, quem tá com a arma aí, vai e mata todo mundo aí que nem fizeram comigo antes, Rodrigo. Processo de eliminação, né, Kid? Tem Romeu aqui, Romeu. Sai, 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 sai. Tem... Ah, não. Eu tô assustando, Heitor. Tem um Romeu com arma, então... Tô falando que é um Romeu do bem e outro do mal. Eu só vi nego fechando a boca, assim, do nada. Sai. Mano, os dois Romeus estão vivos ainda? Mano, é o Romeu de vermelho, velho. Nossa, era dois Romeu do bem. Nossa, não era o Romeu de vermelho? Ô, Quebec, ô, Quebec. É o Quilo, meu Deus. Corre. Meu Deus. Ah, mano, oxa, mano, caralho. Meu Deus. Ai, caramba, meu Deus. Por que você ficou apagando a luz toda hora, velho? Já era, velho. Exatamente. Mano, nossa, velho. Eu suspeitei muito de você, velho. O Heitor é muito lixo, mano. Sem vergonha. Se eu morrer, o Echo. Se eu morrer, o Alpha. Mano, Samu é o melhor parceiro da história, velho. Fui confiar no Heitor, velho. Quase que eu fui dar um beijo no Romeu lá embaixo, tá ligado? Caralho, essa sala vai ser morte. Ai, meu Deus do céu. Queria tanto ir pra um mano, lugar aqui. Sério, muito chato ficar desligando a luz aí, na moral. É, tô chato. Falando. É, não desliga não, desliga não, desliga não. Tinha quieto, pô. Tinha quieto. Não desliga não. Ah, para de chorar. Isso daí pode chorar. Troca de mapa, então. É, troca de mapa, então. Troca. Pode trocar. Então, é. Pode chorar, cara. Esse era o plano do Sims, trocar de mapa. Foi chato, né? Não, quem ficou apagando toda hora foi o Xamã e morreu por causa disso. Nossa, já achei. Ó, tipo, o bagulho da luz me enganou, cara. Eu matei um inocente e não tô chorando por causa disso, velho. Se eu morrer, o Alpha. Eu só vim aqui e acender, velho. Calma assim, já paramos de falar sobre isso. Não, não, não. Se eu morrer, o Oscar. Ó, dois Oscar. E aí, Oscar, beleza? Ó, tem mais de um apagando a luz aqui, ó. É, os caras estão de palhaçadinha. Sai fora, Oscar! Não, velho. Ô, Samu, parece que. Parece que tá a mesma coisa, tá ligado? Só que era eu que tava em cima. Quem é o Heitor, velho? Eu sou o Oscar. Oscar Azul. Então morreu uniforme. Pra facilitar, ó. Pode vir me dar um tiro aqui. Sou eu, Mordo. Tô ajudando vocês. Não quero matar ninguém. Acabei com essa minha vida. Quero ser uma pessoa boa, cuidar da minha filha. Esse Alpha tá estranho, velho. Esse Alpha tá estranho, velho. Oscar, vai embora. Desde o começo. Esse Alpha tá estranho, velho. Eu acho que é o Sims, mas não sei, acho que ele é esse Alpha. Não, o Alpha tá esquisito mesmo e não sou O Lestat morreu, o Lestat morreu. Isso é certo. Você não sabe de nada. É o Alpha que me matar, velho. E é o Alpha ou o Charlie? E agora? E é o Alpha ou o Charlie? É dois, né? Olha, eu acho que é o Oscar Azul, velho. Oscar Azul. Mano, ele tem um pace bom, tá ligado? Mas... É o Alpha! Canal de FIFA, tá ligado? É o Alpha Verde. É o Alpha Verde. Aê! Nossa, de novo, mano! Ô, Sims, como é que você se sente sendo o maior assassino da história? Ah, mano, esse Alpha ele tá muito... O Sims é mais assassino que o Murder, né? Não, não, o Xamã tem um 6, 7 na conta aí, velho.
tem 7, matei 3, passou já, fi. Não, que cê... Mano... Nossa, eu morri, é o Mico! É o Mico, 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 é o Mico! Tô correndo dele aqui, ó. Tô indo pro segundo andar, é o Mico mesmo. Olha, entrou a sala da direita ali. Senta aqui comigo, ô Eco, ele tá ali naquela sala ali, ó, da frente aqui, ó. Foi recarregar ainda, velho. O Oscar vai me matar, velho, o Oscar vai me matar. Ô, Xamã, como que você matou só 3 e só eu fui 4, velho? Só eu. Foi só você, então, que eu matei. Não, aí depois você matou outro lá, velho. Matou o Jonas. O Charlie virou o Mico, então. O Mico virou o Charlie, Thor. O Mico virou o Charlie? O Mico virou o Charlie. Nossa. O Charlie virou o Mico. Ele tá indo atrás de você, Thor. Ai, tô vindo aqui! Sai, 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 bicho feio! Sai, Cruzeiro! Sai, Cruzeiro! Tá vindo, que saco, tá ligado? Mata ele, mata esse cara! Fechei a porta na cara do Listar! Ai, caramba! Ó, oh, tão ajudando o assassino aqui, mano. Bagulho louco. Ai, meu Deus do céu. Agora mano, não apaga a luz não, velho. Nossa, os caras tá com muito medo, velho. Esse alfa aí que olha os caras tirando, velho. Esse alfa aí é estranho. Ó, quem... Oscar, vai matar inocente. É esse alfa tá estranho. Tem problema, posso matar inocente. Ah, o cara puxou a faca, tá ligado? Vai matar inocente, o cara com a faca na mão, tá ligado? Tem que ter, vai ver, ele quer descascar um coco. Mata, Heitor. É verdade. Não dá, ele tá atrás da porta. Heitor, cadê você, velho? Eu tô aqui, ó, só frente. Tem a luz, velho, pra ficar melhor, mano. Tá dentro daquela sala ali, ó. Os caras são burros, mano. Vocês tão deixando o esquema pro assassino, velho. Aí. Ah, morto não fala, né, mas eu posso, né? Ô, Heitor. Ele tá nessa sala ali, velho. Qual sala? Ah, que eu quero ver essa aqui, ó, essa aqui, ó. Mano, mas ele pode pular aí pras outras salas. Eu quero ver quem vai morrer primeiro, isso sim. Ele pode? Eu não sabia que ele podia. Tem umas janelinhas que pula, pô. As concentrações, tem o Alpha! É o Alpha! Nossa! Eu sei que é ele, pô! Ele tá aqui comigo! Então, eu falei pra você... Toma, palhaço! Chupa! Mano, é muito caro, tudo antes, sobrou dois! Caralho, muito!